Olá, amiguinhos. Aula de física hoje. Quem está fazendo aí o Enem, pré-vestibular, seja lá o que for, ou simplesmente quiser saber qual é o volume da sua mão em centímetros cúbicos, a gente vai mostrar para vocês. É facinho, tá? Quem descobriu isso foi Arquimedes, que eu considero um dos três grandes cientistas da história, né? Se a gente fosse só escolher três. É um cara genial. E o rei pediu para ele calcular o volume da coroa de ouro, tá? E a gente sabe que é muito difícil você saber o volume de uma coisa cuja forma não é fácil de calcular, tá? Então, o volume de um cubo é só multiplicar por 3, né? A largura dos lados, que você vai ter o volume do cubo, tá? Já a mão, como é que se faz? Não tem como fazer, né? Mas Arquimedes foi tomar um banho para resolver a parada na banheira, e a banheira estava cheia d'água. Então, ele entrou na banheira, saiu água para fora, e ele ficou lá mergulhado pensando. E aí ele se deu conta que o volume dele era a quantidade de água que saiu, o volume de quantidade de água que saiu, né? Porque a banheira estava cheia, ele entrou, saiu água. Então o corpo dele entrou no lugar da água. Olha que sacada. Essa sacada foi tão boa, né, que ele saiu correndo pelado pela cidade falando Eureka, ou seja, descobri, né? Então como que funciona isso para vocês fazer o cálculo da sua, o volume da sua mão? Que é difícil de saber, né? Você vai calcular volumes de coisas que é fácil de saber, né? Por exemplo, no volume de um cilindro. Então, aqui está o cilindro. Não é um cilindro perfeito, mas serve de exemplo, a jarra. E o volume inicial da jarra, a gente vai calcular aqui, cheio d'água, e depois o volume final da jarra, depois que a mão mergulhou e saiu água para fora, que vai ser o volume final, né? Então, volume inicial, jarra cheia, menos volume final, jarra sem a quantidade de água que entrou para entrar a mão, né? Que saiu para entrar a mão, vai ser volume da mão. Se a sua jarra tiver 10 centímetros de raio, que é do centro até a beira da jarra, e se a sua jarra tiver 30 centímetros de altura, né? Quando a coluna d'água, né? Vai ser fácil aqui. Você vai fazer 10 centímetros ao quadrado, vai ser 100 vezes 30 centímetros de altura, vai dar 100 vezes 30, né? Multiplicado por 3,14, que é π. Esse valor vai dar 9.420 centímetros cúbicos, tá? Volume com a jarra cheia. Bom, depois você vai fazer o seguinte: você vai enfiar a mão na jarra. Aí, ó. Pode ver que o volume que estava ali é o volume antes de vazar, né? Tava mais ou menos ali na beiradinha sem vazar, aí eu enfiei a mão, vazou e agora vai baixar, ó, né? Então se tava aqui, ó, depois que você enfia a mão, o volume fica para cá, ó, tá? Então esse é o volume da mão, essa diferença aqui, ó. Volume inicial menos volume final. Agora tudo que tu tem que fazer é calcular esse volume que ficou, porque o volume inicial você já calculou. E diminuindo desse, vai ser o volume da mão. Então, aqui em vez de ter 30 centímetros, vamos supor que tenha 26. O raio é o mesmo e o π não muda também. Então, você vai fazer então 10 ao quadrado vezes 26 vezes π. Vai dar 8.164. Aí você vai fazer volume final menos volume inicial, vai dar o volume da mão em centímetros cúbicos. Se você mediu em centímetros cúbicos, vai ser em centímetros cúbicos. Se você medir em metro, né, vai ser 0,1 metro, 0,3 metros, vai dar um volume em metros, que vai ser bem menor do que isso aí, tá? E aí você calcula o volume da sua mãozinha, certo? E já aprende física e já fica aí venerando, né, a grande mente do Arquimedes, certo? Muito fácil, mas muito genial. As melhores ideias da ciência são ideias simples e geniais, tá? Agora, como que um cara há mais de 2.000 anos pensou isso é uma coisa que a gente deve pensar, né? Outra coisa que a gente deve pensar é que a gente às vezes não consegue nem aplicar as fórmulas e o cara teve a ideia, imagine. Então vamos estudar, pessoal, que é o único caminho para resolver os nossos problemas.